é 13. 7 de outubro, e vamos votar. Esse é o prefeito que vem pra ganhar. Ele é o melhor, o mais popular. Vamos eleger, porque é pra ele trabalhar. Chico do Correio é mais trabalho e alegria. E é por isso que acompanho todo dia, ao lado do seu vice Aparecido Dias. Vai trabalhar com honestidade e alegria. O nosso povo dia 7 todos vão confirmar. É Chico do Correio, vem chegando para ganhar. Nossa Senhora da Glória, ele vai cuidar com amor. É no 13 que eu vou, vou votar, eu vou em Chico do Correio. É no 13 que eu vou. Com certeza, prefeito, se Deus quiser e o povo de Glória estiver. É arrochando que eu vou. Vem comigo, é o 13 na cabeça. Chico do Correio, nosso prefeito. Transforma o óleo que vem de lá em amor à cidade. E vote em Chico, e vote em Aparecido. Esse é o prefeito que vem pra ganhar. Ele é o melhor, o mais popular. Vamos eleger, que é pra ele trabalhar. E aqui tá 351. Com muito amor por esse município e que vai trazer muitas obras pra melhorar a qualidade de vida de vocês. Não se esqueça, ontem foi 13, hoje é 13, amanhã é 13 e até o dia seguinte é 13. A sede todos vão confirmar, é Chico do Correio, vem chegando para ganhar. Nossa Senhora da Glória, ele vai cuidar com amor. É no 13 que eu vou, vou votar, eu vou. Uma das decisões mais importantes que já tive e que já tomei na minha vida pública no município de Nossa Santa Glória, que é apoiar Chico do Correio e Aparecido Dias. É arrochando que eu vou, vou votar, eu vou em Chico do Correio, é no 13 que eu vou. É arrochando que eu vou. Prefeito Chico do Correio, vice Aparecido Dias. 13 e 13. Portanto, minha gente, boa noite e até a vitória no dia 7 de outubro. É Chico do Correio.